A minha expectativa nessa aula é que ela seja mais interativa, ok? Porque essa... Eu sempre erro a luz. Porque essa é uma espécie de aula de wrap-up, como eles falam em inglês. Aí eu queria... Uma das coisas que eu venho observando, na medida que vocês foram usando as coisas... E algumas perguntas que as pessoas têm me feito sobre o trabalho, certo? É, o que faz alguém usar um pattern? Por exemplo. Então a gente aprendeu vários design patterns durante o curso, certo? Por que que a gente aprendeu isso? Por que que a gente veio refinando isso, certo? E eu quero retomar isso com vocês, fazer uma espécie de fechamento. Porque vocês têm que entender a razão por que a gente passou por isso tudo. E mais importante do que saber o pattern A ou o pattern B, é você saber o que é, como você aplica, quando você vai buscar um novo pattern, porque eu mostrei só alguns. Eu poderia até ter mostrado todos os do livro, mas isso também não ia ajudar. Porque tem muitos outros que surgiram depois, certo? Então, uma das coisas importantes que vocês têm que lembrar quando vocês usam patterns é... Por que que eles existem e quando eles vão ser usados, certo? Então, quando vocês aprenderam os princípios de programação orientada a objeto, é como se eu tivesse, vamos supor que isso aqui fosse um curso de engenharia. Então, os princípios de orientação a objeto é como se eu ensinasse vocês a fazer um muro. Engenharia civil, desculpa. Um curso de engenharia civil. Então, é como se eu tivesse ensinado vocês a fazer um muro. Certo? Eu ensinei as técnicas, como é que usa o cimento, o que você tem que usar aquele negócio para fazer o negócio ficar alinhado. Vocês sabem isso mais do que eu. Vocês chegaram a estudar isso não, né? Vocês estudam alguma coisa disso não, né? Nem em princípios básicos, né? Bom, ainda bem. Então, mas você é como se você estivesse aprendendo isso. Isso são os princípios de programação orientada a objeto. Não saber usar os princípios é você não fazer uma fundação decente, o prédio vai cair. Certo? Bom. Mas depois disso, vem os patterns, que em engenharia eles também aprendem, certo? E o que são os patterns? Ah não, eu quero fazer um prédio de escritório, né? Como é que é? Quais são as... O que que as pessoas têm desenvolvido ao longo dos anos para construir um prédio de escritórios que tem dado certo, né? Por exemplo, será que eu poderia fazer a recepção no último andar? Não, geralmente a recepção é no térreo. É um pattern. Mas tem uma razão para isso. Foi uma coisa que as pessoas foram desenvolvendo com o tempo, que foi dando certo. E não tem nada a ver com o cálculo que você vai fazer da fundação. Tem a ver com o pattern que o cara usa para construir o prédio. De que lado fica a janela, qual é a altura, para onde vai, onde é que tem porta, onde é que não tem, onde é que vai elevador. Hoje em dia, se você entrar em qualquer shopping center, provavelmente no mundo, não só no Brasil, você não vai ter muita dificuldade em navegar por um shopping center, porque todos eles seguem um pattern. Eu já não conheço mais nenhum shopping center que não tenha o conceito de praça de alimentação. Não conheço mais. Mas vocês não sabem, talvez. Eu não sei se vocês chegaram a viver nessa época. Mas antigamente não existia. Shopping não tinha praça de alimentação. Não existia esse conceito. As coisas onde você comia ficavam espalhadas em vários lugares do shopping. Certo? Assim, salpicadas. Tá? Aí depois alguém teve uma ideia que disse... Ah, por que a gente não coloca tudo junto? Né? Esse é um pattern. Tá? Aí, suponha agora que vocês vão ter que decidir se vocês vão usar um pattern ou não. Que coisas vocês usariam como critérios para decidir? Tentem, quem é que pode me ajudar? Isso são coisas que eu vou perguntar na prova de vocês. O que, que faria você usar um pattern? Que elementos você está querendo ganhar na hora que você adotou aquele pattern? Quem é que pode me dizer? Diz. Confiabilidade, sim. Por quê? Porque o pattern já é alguma coisa estudada. Alguém já fez antes, viu que alguma coisa está certa, foi testado várias vezes. Exatamente. Exatamente. Alguém já testou várias vezes aquilo. E várias propriedades do pattern já foram validadas. Né? Por exemplo, eu estou falando aqui para vocês que se você usar o pattern builder, você vai conseguir reusar as partes. Lembra que eu falei isso? Bom. Mas não foi eu que inventei isso, não.
Não é André que teve essa grande ideia. Não. Alguém já faz isso há 300 anos em computação e tem dado certo. Feito. Só isso. Certo? O que mais? Só isso? Padronização. Hã? Padronização. Por que padronização? Exatamente. Quando, tentem imaginar o seguinte, gente. Eu trabalho, uma das áreas que eu trabalho hoje, não tanto mais, mas eu trabalhei muito no passado, é geoprocessamento, certo? E você tem um negócio que você faz zoom in e zoom out, certo? Então você está vendo aqui, por exemplo, eu estou vendo as coisas aqui nesse nível de aqui. Aí eu começo a me afastar e começo a me afastar, certo? Bom, a uma certa distância de Campinas, eu consigo ainda reconhecer as coisas. Eu sei o que são as avenidas, o que são as coisas, mas por que eu sei isso? Porque na hora de construir as avenidas, as pessoas seguiram um pattern, certo? Cada avenida tem as avenidas principais, tem as avenidas secundárias ligando na principal. Então, como isso é um pattern, se você se me afastar e eu não consigo ver o detalhe, mas eu consigo ver o pattern maior, eu consigo reconhecer. E a mesma coisa acontece quando você usa design pattern de um programa. Se o cara olha e diz, ah, esse cara está usando um factory, é como ele desse um zoom out. Ele consegue entender o que você está fazendo num outro nível de abstração, certo? O que mais? Só isso. Acabou? Reuso. Muito bem. Reuso foi uma das aulas que eu dei só sobre isso, né? Eu dei uma aula só sobre reuso. Por que reuso? Exemplo do Builder. Muitos desses patterns, eles foram construídos pensando no reuso, certo? Por que se pensa no reuso? Reuso de tudo, do design, do produto. Por que que se pensa no reuso, certo? Isso é desde o princípio da computação, né? Se você imagina uma fábrica qualquer que constrói alguma coisa, imagine uma fábrica de tomada. Não. Não vamos fazer um pattern, uma forma certa para a tomada, não. Cada tomada vai ser artesanal e vai ser construída de uma forma para uma pessoa. É claro que isso não vai dar certo, né? Então você quer reusar coisas, você quer reusar um modelo, você quer usar várias coisas. E os patterns são construídos para isso, para você fazer reuso. Tá? Isso volta a uma aula que eu dei para vocês sobre princípios de projeto, certo? Várias pessoas foram pensando em princípios de projeto, que são coisas que vão fazendo com que aquilo que você construiu seja melhor, certo? E eles são esses princípios, na verdade, e isso é interessante, tem uma palestra do primeiro lá da gangue dos quatro lá do Design Patterns, o Eric Gama. Tem uma palestra do Eric Gama mostrando como foi que ele construiu os patterns a partir do estudo de coisas que as pessoas estavam fazendo. E os princípios também vieram disso. Você olha os patterns que as pessoas estão seguindo. Então, não sei se vocês lembram, mas os problemas que vocês têm quando desenvolvem software são esses daí. Vocês produzem software muito rígido, que depois é difícil de mudar, adaptar. Frágil, no sentido que é difícil, pode dar muito problema. Tem a parte da imobilidade, certo? Por exemplo, você não consegue pegar aquilo que você fez e usar num outro contexto, reusar aquilo, porque você fez muito específico para aquele negócio. E tem a parte da viscosidade, certo? A viscosidade eu acho que eu falo cada um deles aqui na frente, né? Então, a rigidez é a dificuldade de fazer modificações, efeitos cascata quando você faz mudança, a fragilidade é toda vez que você muda alguma coisa surgem erros, tá certo? A imobilidade é você não é capaz de mover aquilo ou reusar, e a viscosidade é a dificuldade de manter a concepção original, certo? E vocês estão fazendo o jogo e vocês devem estar percebendo um forte problema de viscosidade, certo?
Mas isso é natural, porque vocês estão aprendendo. Se vocês estão fazendo certo, vocês estão tendo um problema de viscosidade. Você faz um projeto, aí você diz, beleza, vai ser isso. Aí começa a trabalhar, aí o negócio começa a tremer, não aguenta aquele design, né? Aí você vai lá e faz um redesign. Agora eu vou fazer isso, botar um FEC, não sei o quê. Agora vai. Começa a fazer, aí o negócio começa a tremer de novo. Epa, peraí, tem um negócio faltando. Isso é viscosidade. Mas é claro que você vai aumentando o design, ampliando e refazendo em ciclos, tá? E aí vem os princípios. Um Open-Closed Principle, que é o aberto para extensão e fechado para modificação. Que é basicamente você usar herança, polimorfismo, etc. O Liskov Substitution Principle, que a gente mostrou que é aquela ideia do tipo, né? Que o subtipo tem que ser capaz de substituir o tipo com precisão, né? Eu estou indo mais rápido, porque a gente já teve essa aula, e depois vocês podem ir lá no vídeo, se vocês quiserem ver elas em detalhes, tá? Eu só estou dando uma repassada. A ideia é de você depender de abstração e não de concretização. A gente trabalhou muito aqui, interface, classe abstrata, né? A gente fez isso o tempo todo, e os patterns fazem isso o tempo todo. Tá? Usar muitas interfaces pequenas é melhor do que uma grande propósito geral. A gente chegou a discutir isso aqui, né? Fez um longo trabalho nisso. A granularidade do reuso é a granularidade do release. Tá? Isso a gente não trabalhou tanto, porque isso é mais no chão de fábrica. Né? Porque na hora que você concebe o negócio, você tem que tentar pensar o seguinte. Você tem que reusar módulos que tem release sincronizado. Né? Porque senão o reuso vai ficar muito complicado, porque ficam interdependências de releases diferentes. Tá? As classes que mudam juntas devem estar juntas. Essas são coisas também que você pratica mais no desenvolvimento. Classes que não são usadas juntas não deveriam ser agrupadas juntas. Então esses são dois conselhos de como você deve agrupar as classes, né? Porque você não tem um critério aleatório de como você vai agrupá-las, né? As dependências entre pacotes não podem formar ciclos. A depende de B, que depende de C, que depende de A. Tá? Eu já fiz isso uma vez, sem querer, num projeto que eu estava desenvolvendo. Os pacotes formavam ciclos e eu enlouqueci. Tá certo? É sério, eu enlouqueci mesmo. A dependência tem que ser na direção da estabilidade. Então, os módulos mais estáveis têm que estar na base do seu software e aí você tem que ir tendo... sempre você depender de coisas mais estáveis do que você, tá certo? Os pacotes mais estáveis têm que ser abstratos, tá? Então você tem que tornar genérico e abstrato aquelas coisas mais estáveis que vão estar na base. Então esses aqui foram alguns princípios que a gente viu. A gente foi estudando alguns patterns, né? Tem uma coisa interessante, deixa eu ver se eu tenho aqui para mostrar para vocês, que eu não tive tempo de preparar uma apresentação sobre isso, mas eu recomendo que vocês deem uma lida se vocês quiserem, tá? É um texto excelente. É esse texto do Design Patterns do Eric Gamma. São Design Patterns 10 anos depois, certo? Não. E nesse texto, que é o que eu recomendo para vocês olharem, certo? Que ele fala Design Patterns in Action, tá? O que eu gosto nesse negócio? Ele vai pegar um framework que existe, certo? Que eu não mostrei para vocês, porque é um framework. Vocês têm disciplina de testes? Não? Laboratório de engenharia de software, a gente faz um pouquinho prática de testes, isso é bem básico. Isso já é um outro tema à parte, mas existe um software, um framework chamado JUnit, que você usa para construir software autotestável. Ele se autotesta, certo? E aí, o que, que o Eric Gamma faz? Ele pega o JUnit, que é um negócio que já existe,
e começa a mostrar os patterns no JUnit, certo? Por exemplo, ele começa a mostrar o composite pattern, certo? Aí depois ele mostra o collecting, o collecting parameter aqui, ó. Ele mostra outros patterns aqui, ó. Template methods, commands. Eu acho que o que você estava querendo fazer era o template methods. Agora aqui o composite, plug or adapter, collecting parameter. Então ele vai mostrando o seguinte: quando você usa, aqui é um uso do framework JUnit, que você aprende rapidinho, certo? Quando você está usando o framework JUnit, só usando um pequeno caso de teste, você está usando 1, 2, 3, 4, 5 patterns num único framework. Às vezes até sem ter consciência. Tá? Então, ele mostra a importância... aqui, ó. Ele pegou o AWT. É por isso que eu estou falando para vocês que vale a pena vocês lerem. Tá? Ah, por que eles mudam os padrões, hein? O negócio, ao invés, o shift, o control mais aqui, ao invés de ser para aumentar, é para girar. Tudo bem. Vocês conseguem ver aí? Não, né? Ah, agora funcionou. O control igual é para aumentar. Só para vocês saberem, se vocês precisarem, tá? Bom. Aqui ele está mostrando o AWT. O AWT usa Abstract Factory, Bridge, Composite, Observer. A gente viu o Composite e Observer no AWT, que é a parte gráfica do Java, não é? Então, Singleton, Strategy, certo? Então, esse artigo vale a pena porque ele mostra que quando você usa um framework só, você tem vários patterns numa tirada só. Certo? Então a gente viu vários padrões, a gente viu o singleton, né? A gente estudou o singleton, como é que a gente usa para criar um único objeto. Eu vi que muita gente aprendeu muito bem o singleton, passou a usar em algumas coisas. O façade, não é? Que a gente mostrou no exemplo dos componentes, como é que você faz uma fachada só, tá certo? A gente viu um exemplo de um mini framework usando façade, né? O factory. Então eu mostrei que existe um método factory, o factory método, que é um método que cria um objeto, ao invés de você usar o construtor. E aí a gente depois viu um abstract factory, que são quando são vários caras que são interrelacionados e você quer criar fábricas customizadas, certo? A gente falou do composite e eu mostrei que muitos softwares no dia a dia usam composições de objeto para construir as suas coisas, tá certo? Então, composite, eu mostrei, inclusive, no contexto do Godot. Aliás, quem se interessou pelo Godot, o Gamux está começando a... Tem um grupo que está só trabalhando agora com o Godot e vai colocar umas coisas na internet, né? Uns casos, inclusive o meu pterodáctilo vai para lá, né? Os casos de sucesso do Godot. Quem tiver interesse, a gente vai botar isso no site do Gamux, tá? Aí eu mostrei alguns exemplos de como se usa o composite. Mostrei o exemplo da hierarquia gráfica, representação recursiva de objetos, tá? Vamos lá. Quer ver uma questão legal de prova? Ó. Eu vou deixar isso gravado, porque no semestre que vem eu vou mostrar para os alunos. Todo semestre, chega na aula de revisão, eu falo algumas dicas e digo, ó, isso aqui pode ser para prova. E aí eu sempre pego um negócio e boto na prova. E ninguém presta atenção. E eu falei que eu ia fazer isso, certo? Então prestem atenção nas coisas que eu falo, certo? Ó, uma questão bem legal de prova. Como eu poderia fazer uma combinação do composite com o DAO? Vocês lembram do DAO? Não. O DAO era um padrão para fazer, um pattern para fazer persistência de objetos, para o objeto se gravar. Certo? Ok?
O objeto se grava no disco. Lembram que a gente viu em XML, em JSON? Vocês lembram disso, né? Mais ou menos? Vamos lá pro DAO, vai. Ah, meu Deus. Ah, eu acho que eu botei num negócio separado. Eu botei num negócio de persistência de objetos. Tá nesse de serialização. Todo mundo lembra o que é serialização, né? DAO é aquele pattern em que um objeto ele tem um métodos internos dele mesmo para se auto-serializar e se auto-deserializar, certo? Então o objeto tem um método que eu chamo esse método, digo, serialize-se. Aí ele vai lá e pô, se serializa. Deserialize-se. Aí vai lá e pô. Eu acho que eu tenho um exemplo aqui no Eclipse. No Java to Learn. Cadê? Reflexão. Vamos ver. Não. Serialização. Serializa XML. Patterns. DAO, aqui ó. DAO pattern. Então eu criei um DAO, bastião DAO. Então bastião DAO eu mostrei aqui na sala, certo? Aliás, tem bastião para tudo, né? Ah, o Oscar não deu nome pro boneco dele. Qual é o nome do seu boneco, Oscar? Não deu, né? Não. Então o seu pode ser mais bonitinho assim desenhado, mas não tem nome. O meu tem. Ó. Então, o bastião ele tem um método write e um método read, onde ele se grava no stream e ele se lê do stream, certo? Ele gera um arquivo dele mesmo. Deixa eu ver se o arquivo está aqui. Acho que não, né? É que ele bota na pasta do bin. Mas ele grava um arquivo dele mesmo com o estado dele e depois ele consegue se montar. Só que esse método de gravar e ler fica dentro dele mesmo. Ele se auto-serializa e ele se auto-deserializa. Certo? Então é assim, ó. Eu mostrei aqui, ó. Grava bastião. Eu criei um bastião, tá vendo? Aqui. E aí dei the bastion, que é o bastião, ponto write. Aí ele se auto-grava. Certo? Ele vai produzir esse arquivo aqui, ó. Deixa eu mostrar. É que você tem que ver no bin. Ah, deixa eu rodar ele. Eu vou rodar esse bastião.grava. Ele vai se autogravar. Certo? Gravado com sucesso. Vamos ver aqui. Aí apareceu aqui, bastião txt, tá vendo? Aí ele gravou. Qual é a idade dele? Qual é o estado que ele está acordado? E o nome dele. Certo? Gravou isso no arquivo. Certo? Ele se autogravou, eu dei um debastion.grava, ele se autogravou, certo? Note que aqui eu não usei XML, eu não usei, podia ter usado JSON, né? Eu usei um simplão só para você ver no simplão como é que é, mas você poderia ter combinado isso com o formato XML, ter gravado ele em XML, por exemplo, certo? Agora vamos ver o Le Bastião. Tá vendo que ele se auto-lê? E não fui eu que defini o estado. Ó. Eu criei um bastião vazio, sem nada. Aí eu dei um debastion.read e o nome do arquivo. Ele se auto-leu e se auto-setou. Então isso é o DAO. Eu não preciso saber como ele faz isso. Eu não sei nem qual é o formato do arquivo. Eu entrego para ele o arquivo, ele se lê e monta. Certo? Bom, a minha pergunta agora, e aí eu quero ver quem é o cara que estaria pronto para responder essa pergunta, a minha pergunta agora é,
Como isso se casa com o composite? Eu estou gastando uma questão de prova, hein? Como isso se casa com o composite? Vamos lá. Eu preciso mencionar nomes, é isso? Eu preciso apontar pessoas? Vamos ver. Como isso se casa com o composite? É. Noemia? Não? Deixa eu ver quem mais está na proteção de terra. Não, ela não está, mas como se casa com o composite? Não? Pô, mas eu acho isso tão óbvio. Ah, então vou botar na prova. Pronto. Vamos lá. Vamos lá, quem? Como se casa com o composite? Nenhuma. Como se casa com o composite? Não? Ninguém se candidata a falar? Você que está aparecendo está com frio, na chuva, sei lá. Ah, ou é hack, rapper, sei lá. Tá o quê? Tá doente? Tá. Como isso se casa com composite? Não, na boa. Como se casa? Deixa eu ficar aqui atrás do balcão, né? Como isso se casa com composite? Vai lá. Não? Vai lá, Jéssica. Isso, está indo bem. Como que a maioria é recursiva? Certo. Eu vou serializar um, serializar outro. Resposta perfeita, é isso. Certo? Vocês entenderam o que ela falou? O composite é quando eu tenho alguma coisa que é composta de subcoisas. Certo? Vamos pensar um exemplo prático daqueles dos games que eu mostrei. Pega um objeto desse como a Alice, por exemplo. A Alice é um objeto. E imagine que ela está no jogo de vocês. Ela tem o estado dela, Alice, onde ela está, por exemplo, no cenário. Mas tem o estado do braço dela, se está baixado assim, está com a mão assim. Isso é o estado. Cada coisa aqui tem um estado, que é a posição que a Alice está. A posição que a Alice está tem a posição do braço, tem a posição da mão, tem a posição não sei o quê. Cada objeto tem seu estado. Bom, eu quero gravar a Alice no arquivo para, na próxima round do jogo, recuperar ela exatamente como ela estava antes. Certo? Então eu mando, tenho um DAO, eu digo, Alice, grave-se. Tudo bem. Só que na hora que a Alice vai se gravar, ela vai gravar o estado dela, onde a Alice está. Certo? Mas e os braços? E as mãos? E as pernas? Certo? Aí entra a questão da recursividade. Você vai imaginar que neste composite, todos os objetos são DAO. Certo? Então cada objeto de cima chama os objetos de baixo, o método de gravação, por exemplo, suponha que eu tenho aqui na interface, pô, estou estragando minha melhor questão de prova, hein? Eu podia, por exemplo, pedir para você. Hã? Pode colocar, né? Por exemplo, quer ver uma questão linda? Como você mudaria essa interface para que você pudesse ter um DAO recursivo neste objeto? Como você modificaria essa interface? Ou uma mais simples, essa, por exemplo. Tanto faz. Professor, todas as classes têm que ter a função de serialização? Precisa chamar? O problema é, a pergunta é se todas as classes têm que ter a função de serialização. Certo? O que é que vocês acham? Essa é uma pergunta boa. Você acabou de estragar uma variante muito boa da minha questão de prova, mas essa aí eu não tive a ideia, então eu não ia colocar de qualquer jeito. Vamos pensar nessas duas interfaces aqui. Vocês lembram dessas duas interfaces? A mínima e a máxima. Vocês lembram que eu falei no composite? Essa é a interface mínima, né? Que é o mínimo que é comum entre todos os objetos da composição, que é o método operation, que todo mundo tem. Certo? Tudo bem? Essa é a máxima, que tem todos os métodos que os objetos do composite têm, as folhas e os que têm um objeto dentro deles. Porque vocês lembram que eu falei que o addRemoveGetChild, a folha não precisa ter, né?
mas o objeto que compõe precisa. Então eu posso botar o máximo na interface, aí tem vantagens e desvantagens, certo? A pergunta que você me fez é se você quer fazer uma mínima. Mínima significa que eu não vou obrigar todo mundo a ter um método write, por exemplo, concorda? Ou um método read. Ou se eu vou fazer uma máxima, todo mundo tem que ter write read, certo? Independente se precisa ou não. E aí, como é que seria o debate em cima disso? Vamos lá. Quais seriam as vantagens? A mesma vantagem e desvantagem, só que quais seriam as vantagens e desvantagens? Lucas está afirmando que todos têm que ter. Pode ter que ser que tem alguns objetos que não têm estado. Ele não tem estado. Eu já dei metade da resposta. Vamos lá. Vai lá, de novo. Isso. Certo, isso é verdade. Mas qual é a desvantagem? Então, na mínima, eu posso criar mais diversidade, né? Porque eu não tenho que padronizar tudo, certo? Mas qual é a desvantagem dela, se eu fizer a mínima? Eu teria que pensar para cada objeto quais você vai querer. É, eu não posso, por exemplo, se for para a sua solução que você falou, que é a recursiva, eu não posso contar que os métodos de baixo vão ter write. Eu não posso contar com isso, certo? Aí eu vou ter que fazer um mecanismo complicado de perguntar se ele tem ou se ele não tem, certo? Tudo bem? Então, na hora de gravar o subobjeto, você tem que pegar um por um e dizer, você tem, você tem, você tem, você não tem, você tem, você não tem, certo? A forma mais simples de fazer isso seria dividir as interfaces, ter uma interface só para serialização e ficar perguntando para cada um se ele tem aquela interface. Se ele tiver a interface, com instance off, eu pergunto, se ele tem aquela interface, eu chamo o método write. Se ele não tem, eu não chamo, certo? Esse aqui, se eu quisesse fazer com a máxima, significa que o write ia estar na interface, então eu não preciso perguntar. Aí o que, que o objeto que não se serializa faria? Nada. Só isso. O write dele não faz nada. Isso não cria problemas. Nenhum, não cria nenhum problema. Eu chamo o método está vazio. Ele não faz nada. Oi? Essa é uma excelente pergunta. Não são todos os métodos de todas as classes. São todos os métodos que dizem respeito às classes que, do composite. Certo? Então, é de todas as classes, mas que dizem respeito a composite. Por exemplo, vamos supor que eu tenho uma classe aqui que tem outros métodos, mas que não dizem respeito à função do composite. Esses caras não vão estar na interface. Tá certo? Agora, ele tem todos os métodos de todas as subclasses que tem coisas que dizem respeito ao composite. Por exemplo, adicionar um filho, remover um filho, diz respeito ao composite. E mesmo que umas outras não tenham, eu preciso ter na máxima. Certo? Entendeu? O que era o operation? Hã? Operation, o que era? O operation é alguma operação que aquele objeto faz que é default em todos os composites. Por exemplo, draw. Se é uma interface de desenho, draw pode ser uma operation. Então todos têm draw. Por exemplo. Você entendeu? Tá? Ok? Aí, entenda-se, o que eu falei, entenda-se, que não é tão simples o que diz respeito ao composite e o que não diz. Mas geralmente o que diz respeito ao composite é aquilo que eu gostaria de ver como padrão em todos. Certo? Hã? Ó, vamos pegar o exemplo da Alice. Não, vamos pegar esse exemplo do draw, certo? Para a gente tentar pegar o caso que você trouxe. Você está falando encapsulamento em que sentido? É, vamos pegar esse exemplo aqui, porque eu quero entender o que você está falando assim. Vamos pegar esse exemplo aqui, certo? O que é que diz respeito ao composite? As operações de composição, e como essas classes são gráficas, eu decidi que todo mundo deveria ter draw.
Certo? Então a interface máxima teria que ter draw. Ok? Se eu entender que todo mundo tem que ser capaz de se apagar, todo mundo teria que ter clear. Se eu entender que todo mundo tem que ser capaz de dar update, todo mundo tem que ter update. Certo? Então vamos imaginar o que, que não diz respeito ao composto. Que é a questão, né? Não dizer respeito. O que, que não diz respeito ao composto? Tá certo? Tá. Vamos imaginar que eu criei uma classe aqui, certo? Que pode ter outras funcionalidades que não são relacionadas com o desenho. Tá? Por exemplo, eu posso querer que a classe text eu mude a fonte de letra. Mudar a fonte de letra tem a ver com o text, mas não com o desenho em geral. Eu não vou esperar que mais ninguém tenha fonte de letra a não ser um texto. Certo? Isso só diz respeito a esse cara aqui. Então não é uma visão geral abstrata de todos os objetos do composite. É uma coisa que só vale para esse cara. Isso não deveria estar na interface máxima. Tá? Então esse cara poderia ter um método setFont, por exemplo, que não apareceria na interface máxima. Tá? Porque não tem nenhuma vantagem imaginar que todo mundo tem setFont. Você entendeu? Então é isso que eu chamo de não dizer respeito ao composite. Tá certo? São aqueles métodos que não tem vantagem nenhuma em olhar eles de uma forma abstrata na composição. Tá? Entendeu? Mas essa interface, você podia separar em só nos métodos attribute, get child e uma outra, depois fazer essa. Sim, mas isso é a mesma coisa que você não usar a interface máxima, porque você teria que ficar perguntando. Sim, compor interface não é isso. Quando você faz uma herança, significa que você pode usar separado. Isso é compor interface, você tem razão. Tá? Mas aí, na hora que você decide usar a composta, você está usando a máxima. Se você disser que todo mundo implementa a composta, você acaba usando a máxima. Né? Entendeu? Não tem muita saída. Certo? Eu recomendo para quem quiser realmente trabalhar mais isso, que o capítulo do livro do Design de Patterns que discute composite, ele é excelente, tá? Assim, eu falo para vocês aqui 1% do que tem naquele livro, tá? Porque ele pega frameworks que ele estudou, aí fala, o framework tal, fez desse jeito, usou isso, e veja, a vantagem foi essa, a desvantagem foi aquela, tá? Então, é como eu falei, não fui eu que inventei nada disso, nem essa discussão fui eu que inventei, tá? Esses caras fizeram um estudo profundo disso, propuseram essas coisas, tá? E aí é por isso que é importante você ir lá na raiz para entender melhor o que eles estão propondo. Tá? Mas então, os métodos de leitura e gravação, certo? Se eu entender que eles fazem parte inerente ao composite, né, eles podem constar numa interface máxima. E aí aqueles que não precisam ler e gravar, porque são, por exemplo, transientes, não tem, tudo é transiente, nem nada se grava, certo? Então, ele simplesmente não faz nada no write. E pronto. Isso não cria problemas no sistema. Não cria nenhum problema. Certo? Oi? Se na interface máxima eu tenho basicamente o mínimo de todos, o que eu tenho na interface mínima? Não é o mínimo de todos. É o máximo. Não, mas, por exemplo, o setFont. Fonte é só de teste, então ele não estaria na interface máxima. É. Porque é uma coisa específica dele. Isso. Então ele meio que a interface máxima ele pega o que todo mundo tem em comum, correto? Não. Esse é a mínima, é esse aqui, ó. Cadê? Peraí. Esse só pega o que todo mundo tem em comum, que é um operation. É a única coisa que todo mundo tem em comum. Essa é a mínima. Certo? Essa aqui não pega, essa é a máxima. Ela não pega o que todo mundo tem em comum. Por exemplo, o add remove get child não tem no leaf, mas ele pega. Essa é a máxima. A máxima, ela vai pegar todos os métodos que dizem respeito ao composite, mas que não necessariamente está em todos os elementos. Que foi isso? A discussão que eu estava aqui, discutindo aqui com a Isadora, que ela me perguntou o que, que o máximo é máximo de quê? Né? É máximo das subclasses? É, mas das subclasses, daqueles métodos que dizem respeito ao composite. Tem métodos que não dizem respeito ao composite.
Certo? Ah, mas como é que eu distingo isso? É você distinguir. Aquele compósito é um compósito de quê? Certo? Ah, esse compósito é um compósito de objetos que se desenham. E o que, que é que diz respeito a objetos que se desenham? Draw? Sim. Sei lá, clear? Sim. Mas set font já não é de objetos em geral que se desenham. Set font é só para o texto lá. Então esse aí eu não vou botar no compósito. Você entendeu? Ele não deveria nem estar na interface do leaf, por exemplo. Não deveria estar em interface nenhuma do composite. Ele vai estar na interface específica lá do cara de fonte, de texto. Tá? Todo mundo entendeu? Alguma dúvida? Oi. É, o que eu falei seria, tem duas opções, certo? Você ter interfaces com read e write, você tem a interface de serialização separada, de DAO separada, certo? Se for esta solução, porque veja, não tem solução certa, tem possíveis soluções e prós e contras de cada uma, certo? Se for uma interface separada, na hora de serializar recursivamente, eu teria que perguntar para cada um se ele tem aquela interface ou não. É, não teria reuso de código. Ou você teria que fazer reuso de código de uma maneira que não fosse usando a herança. Certo? Então você teria que ter um carinha lá que serializa e que eu chamo sempre esse carinha. Usando agregação, uma outra forma, não seria usando a herança. Certo? Oi? Em termos de eficiência, é igual, né? Usar a interface. Em termos de eficiência, é praticamente a mesma coisa. E você não deveria pensar isso em texto, em termos de eficiência. Porque é um if a mais. Quanto é quanto um if a mais? Tá? Então a gente nunca pensa isso por causa de eficiência. A gente pensa por causa de funcionalidade. Tá? É, quanto é que custa chamar uma função inútil? Quase nada. Deve ser a mesma coisa. É porque se você pensar em serialização, certo? Quando vocês estudarem banco de dados, vocês vão fazer banco de dados semestre que vem? Se fizerem, vão ser meus alunos. Mas quando a gente estuda banco de dados... Ih, bom, já tem gente que fala, não, então eu vou cancelar minha matrícula aqui. Pera aí. Quando a gente estudar banco de dados, eu vou mostrar para vocês o seguinte. Qual a diferença entre o tempo de processamento de um if ou de uma função que você chama e gravação do disco? A diferença é astronômica, entendeu? Porque a gravação do disco ela é física, certo? É um negócio... É tão astronômica que a gente ignora o tempo de processamento. A gente ignora. Quando a gente faz conta em banco de dados, mas aí você chama... Ignora. Que é tão pequeno que você ignora. Uma serialização do objeto, por exemplo, é gravação em disco, certo? Qual é a proporção entre essa função inútil que você chamou a mais, certo? E gravar no disco, certo? A diferença para a gravação do disco é imensa. Então você desconsidera, certo? A segunda coisa é, você evita chamar uma função inútil, mas você tem um if a mais, certo? Qual a diferença para o otimizador de processamento? Porque se você não estudou otimização de código, tem muita coisa que você pensa que você está fazendo para otimizar seu código que você não está. Porque você faz desse jeito, o otimizador vai lá e ele resolve o problema para você. Entendeu? Por exemplo, o otimizador de código pode saber, essa função não tem nada, eu não chamo ela na hora que compila o código, por exemplo. Ele pode fazer isso. Mas não fazer nada. Se a função está vazia, eu não chamo ela. O otimizador de código pode fazer isso. Quando você estuda otimização de código, cara, é um universo paralelo, certo? E você pensa na hora que você lê, eu sou um idiota. Você pensa isso, porque você diz assim, pô, eu perco horas otimizando meu código, e eu, se eu não fizesse isso, o código ia rodar tão rápido quanto que o otimizador ia fazer tudo isso. Então eu sou um idiota porque eu fico perdendo meu tempo fazendo isso. É por isso que eu digo para você o seguinte, quando você faz um programa, você tem que fazer um programa decente, nada de porcaria. Programa decente, aquele normal.
Mas não fica tentando, ah, eu economizei uma fusão, que não faz isso. Porque você estraga o design do seu software, você não sabe se vai ser mais rápido. Pode ser que o que vai ficar mais lento é ínfimo, certo? Você só vai saber o que é lento e o que não é usando o profiler, porque você não sabe realmente o que é mais lento. Você não sabe, tá? Por exemplo, o que é mais rápido? Você fazer x é igual a x mais 1 ou x mais mais? O que é mais rápido? Agora é igual, porque existe o otimizador de código. Antigamente, não. Antes, o otimizador de código não existia. Ah, mas eu acho que o x mais mais é mais rápido. É, antigamente, sim. Você entendeu? Então, você percebe? Aí tem uns caras que fazem umas estruturas em C ou em Java esdrúxulas, que no mesmo line testa a condição, não sei o quê, você vê uma linha assim, o cara fez tudo, né? Aí o cara acha que está otimizando o código, o cara dá aquele sorriso, está otimizando o código. Ele é um idiota que não está otimizando nada. Porque seja lá o que você fizer, o compilador vai fazer para você. A maioria, não tudo, mas a maioria. Então, cara, não faz assim, não toma esse tipo de decisão. Ah, eu estou chamando uma função inútil. Vai melhorar do ponto de vista da técnica? Ah, vai melhorar. Então chama. Chama a função inútil. Pronto, acabou. É que nesse caso, né, falei, você fazer um if ou chamar a função. Não necessariamente é equivalente. Não. Não necessariamente. Não necessariamente. Cara, você ter visão transparente de objeto. Porque às vezes não é só essa serialização recursiva. É mais um monte de outras rotinas que vão querer usar esse objeto, vão querer usar o write ou o read, e aí vão ter que fazer o if também. Entendeu? Então aí é como se você dissesse o seguinte, fazer uma função que não faz nada é centralizar o if. É como se a função, o if estivesse dentro dela. Eu não preciso ficar testando. Certo? Nesse exemplo talvez não seja melhor, mas quando você não faz isso, às vezes você tem 300 lugares do código que tem que fazer a porcaria do if porque as interfaces são diferentes. Entendeu? Tá? Enquanto que quando você faz uma função inútil, ninguém precisa testar, porque só a função mesmo já não faz nada e acabou. Não é equivalente. Tá? Beleza? Posso seguir? Então eu já estou preparando vocês para as questões conceituais. Eu mostrei que no Java existe o document, ou JavaScript existe, não só JavaScript, mas na web existe o document object model. Quem quer, pretende desenvolver para a web deveria estudar isso. É um pattern composite para representar todo o seu documento. Tá? Eu não vou cobrar esse detalhe na prova, tá, gente? Mas é só para vocês saberem, né? O SVG eu falei um pouquinho, que ele pode virar uma árvore também e você pode tratar ele, né? É muito divertido isso. Eu falei do pattern observer, né? Que ele é, no fundo, a raiz de todo um estilo de programação baseado em eventos, né? Que é a ideia que você tem um cara que se modifica, que é o seu subject, um outro que observa e vai monitorando, tá? Você tem uma fonte de evento, você tem os caras que observam, que reagem, que inclusive foi uma das questões de prova, da primeira prova, que inclusive está na lista de exercícios para vocês fazerem. Eu fiz aqui em sala, inclusive, mas vocês podem repassar e tal. Mostrei o listener no Java, que é um pattern para você fazer um observer, tá? O exemplo do peixe, lá. Mostrei alguns exemplos que muita programação é baseada em eventos, é baseada na ideia do observer, tá? Barramento de mensagens, onde você tem um cara, um barramento, e vocês têm os caras que assinam, ficam observando, né? Existe um padrão inteiro chamado Publish Subscribe, que é baseado no pattern observer. O publish é o cara que está sendo observado. E o subscribe são os caras que assinam e olham, certo? A única diferença é que os patterns publish subscribe mais sofisticados, eles têm temas ou tópicos de assinatura, certo? Então você pode fazer tópicos e subtópicos que você assina, certo? E o cara só recebe notificação daquilo que ele assinou, tá? Isso só funciona em sistemas muito complexos, tá? Por exemplo, você pega uma caldeira de uma dessas fábricas que destilam petróleo. Alguém já viu como funciona isso? Uma torre de destilação daquela, já viram como funciona? Eu já vi, é legal.
Quantos sensores vocês acham que tem no negócio daquele? Cara, é muito sensor, velho. É muito sensor. De tudo que vocês imaginaram. Eu não sei se chega a humilhar, mas deve chegar a humilhar de sensores, assim, certo? E aí, às vezes, você pode fazer assim, aí cada sensor é um negócio. Tem coisa que é de temperatura, tem coisa que é de pressão, tem coisa que é não sei o quê, tem coisa que é não sei o quê. E aí eles usam muito sistema de barramento como esse. Os sensores ficam mandando mensagem no barramento para os assinantes dizendo temperatura tal, temperatura tal, temperatura tal, temperatura tal, temperatura tal. Entendeu? Tem sensor que é mais esperto, certo? Que diz, ó, o negócio está muito quente. Né? Ou a pressão vai expandir o negócio. Né? Ele vai botando isso aí no barramento. Aí tem os caras que assinam. Que às vezes tem um que não quer ficar só vendo a temperatura tal, a temperatura tal. Ele não quer ficar perdendo tempo com isso. Ele só quer pegar, por exemplo, quando o negócio vai explodir, certo? Então ele assina o canal de explosão, certo? Que é o mais emocionante. Aí ele fica quieto na dele, certo? Quando ele recebe uma mensagem vai explodir, é um programa que ativa a sirene, o negócio começa a tocar, o pessoal corre, essa não é uma simulação. E aí vai. Bom. Então, esse é todo o pattern funciona. Esse é um pattern bem. Daria uma questão de prova legal, hein? Assinatura baseada em tópicos. Eu acho que não. Tem uma questão na lista que é assim. Que eu peço para vocês fazerem assinatura baseada em tópicos. Que o cara escolhe o tópico que ele assina, certo? E o sistema vai receber notificação daquilo. Alguns patterns a mais, esse aqui eu não mostrei. Tá? Mas é um pattern bem simples, que é o seguinte. É um pattern que eu gosto muito e eu acho que eu botei uma questão na lista para vocês implementarem ele. Que é o pattern prototype. Quem usa muito isso é o JavaScript. O que é um pattern prototype? É um objeto que consegue se clonar. Você chama o método clone, certo? E ele cria um igual a ele. Tá? Ele cria um outro igual a ele. Certo? Então eu sou um Asdrubal, por exemplo. Eu não sei se eu tenho o prototype aqui. Talvez eu até tenha, se vocês quiserem olhar. Ah, tem. Prototype. Ó, aqui, ó. Ah, mas eu fiz com string. Mas eu poderia imaginar, eu devia ter feito um com bastião. Um bastião clonável. Né? Como é que seria um bastião clonável? Basta você ver que o bastião tem três variáveis de estado, concorda? Para clonar um bastião, eu tenho que criar um outro objeto dessa classe e copiar para ele os atributos. É isso que é uma clonagem, certo? Tá. Então, objetos que seguem o pattern prototype, eles geralmente têm uma interface padrão que tem o método clone. Aí quando você chama o método clone, ele cria um outro objeto que é uma cópia dele mesmo. É basicamente isso. Novamente, podia ter uma brincadeira combinando prototype com composite. Eu já fiz uma questão de prova assim uma vez. Pensa aí, clonar uma árvore. Porque um composite, uma árvore é um composite, concorda? Que uma árvore é um composite. Não é? Uma árvore, né? Eu posso pegar uma árvore, qualquer árvore que vocês estudam os dados, e fazer com composite. Né? Não posso? E se eu quisesse clonar a árvore? É fácil clonar uma árvore. Eu já fiz uma questão de prova assim. Certo? Você fazer o método clone, eu dou a raiz da árvore e você me produz uma outra árvore. Igual. Clonado. Certo? Esse é o método... O Builder a gente viu, né? Foi a excelente aula do Oscar. Hã? Todos os objetos que fazem parte do nesse caso, sim, né? Porque se você quer clonar igualzinho, tem que ser, você tem que clonar tudo.
Né? Então, builder foi o que o Oscar mostrou, que tem a separação entre o director e o builder. Tá? Esse pattern dá excelentes questões. Por exemplo, questão onde você muda o director e onde você muda o builder. Né? É legal você fazer isso. Tá. Eu já pensei aqui, eu podia fazer uma questão do observer com o builder. Hein, Oscar? Pensa aí. Observer com o builder. Eu acho que funcionaria. Eu conheço um exemplo de observer junto com o builder. Como seria um observer junto com o builder? Quem é que me diz? Hã? Não. Quer dizer, tudo bem, mas não foi isso que eu pensei. Vamos lá, vamos ver alguém para me dizer isso. Vai, fala. Foi o que o Lucas falou, mas não é bem isso. Eu pensei numa coisa melhor que isso, eu acho que é melhor. Director com builder. Eu já estou ficando animado com esse negócio de misturar os patterns. Eu podia fazer várias questões assim. Oi. Uma produção serializada, tipo uma produção que depende de outra, uma parte depende da produção de outra. Uma parte que depende da outra? É. Seria um evento. O final de construção seria um evento. Ó. Vamos fazer uma brincadeira que é assim, ó. Eu quero anotar aqui no papel porque eu estou tendo ideias de questões de prova que estão surgindo agora. Já vou começar a formular uma aqui, hein? Vamos lá. Fica todo mundo curioso. O que que esse cara vai anotar aí? Vamos lá, então faça uma questão agora. Eu quero que vocês façam uma questão agora. Aí no papel de vocês, tá certo? Ó, olhem o desenho do builder. Se vocês quiserem, vocês copiam ou memorizam, tanto faz. Porque eu não vou conseguir mostrar os dois ao mesmo tempo. Então olhem o desenho do builder. Vocês têm alguns minutos para olhar o desenho do builder. Quando puder tirar, me avisa. Pronto? Memorizaram? Bom, agora eu vou voltar para o Observer. Esse é o Observer, tá? O que é que eu quero que vocês façam aí agora no exercício? Eu quero que na mesma folha vocês desenhem um pattern que mistura Observer com Observer com Builder, certo? Se tiver classe que você junta, você bota o nome das duas, certo? Não sei quem, não sei quem, certo? Se tiver classe que vai fazer uma coisa só, tá? Tempo! Deixa eu dar uma pausa aqui no vídeo. Então eu vou comentar o que seria a junção dos dois, certo? Eu vou falar como é que eu penso que seria isso e vocês tentam depois materializar isso na resposta de vocês e na próxima aula, se quiser, eu faço o pattern, certo? Bom, se vocês olharem, basicamente, no pattern de cima e no pattern de baixo, sempre tem dois lados, certo? No pattern observer, eu tenho um cara que é o subject, que está sendo observado, que notifica mudanças no observer, certo? Que é o outro lado.
Então tem o lado A, que é o cara que está modificando, sendo observado, e o lado B, que é quem observa, certo? Mas sempre o subject notifica o observer. E o observer, ao ser notificado, faz alguma coisa. No pattern builder, essa conexão não é tão frouxa, ela é bem forte. Porque o director, ele tem lá um builder ligado diretamente a ele, e ele manda o builder fazer as coisas, certo? Mas, novamente, eu tenho dois lados. Eu tenho o lado de quem manda e eu tenho o lado de quem constrói, certo? Bom, eu poderia imaginar um mix onde quem constrói assina quem manda. É como se as ordens do que vai ser construído fossem eventos, onde eu vou dizendo, faça isso, eu só vou dando os eventos e quem constrói, constrói, certo? Tá? Então, a analogia seria o seguinte, imagine o Pattern Observer como sendo um negócio de cartas. Eu mando cartas, alguém recebe essas cartas e faz alguma coisa, né? E o Builder seria ordens diretas, tá certo? Só que agora eu quero fazer construção baseada em cartas. Então eu mando uma carta, faça isso. Aí o cara recebe a carta e faz. Faça aquilo. Então o que acontece é, você pode imaginar que o Director seria o Subject. É o cara que vai dar ordens, e as ordens são eventos que eu estou gerando. E o Builder é um observador, que ele vai ficar observando o que o Director manda e vai fazendo. Certo? E vai fazendo. Tá. É basicamente isso. Como eu faço isso na interface, vai ficar por conta de vocês. Oi. São, você tem que ter os dois lados. Você tem que ter os dois lados da questão. Continua tendo dois lados. E os dois vão ser implementados pelo Builder. O Builder, você diz que os dois quem? Você está dizendo que o Builder implementa? Não, então o Construct pelo Builder. Pelo Builder, não. Não, porque assim, o Director, ele vai, tipo, quem é que vai notificar e mandar alguma coisa vai ser o Director e o Subject, né? É. Aí você tem que fazer. Que você pode transformar em uma, se você quiser. O attach e o detach seriam para o Builder poder dizer, eu quero que você seja meu Director, por exemplo. Certo? E o notify pode ser substituído pelo... Não, o notify é... na verdade vai ser o build part, talvez, né? Que é quando notifica alguma coisa. Oi? Mas aí o construct, ele deveria receber o parâmetro, o objeto, e implementa em interface observer ou não? O construct, ele não tem equivalente no observer. Ele não tem. O que é o construct? O construct é um método que starta o director para construir o processo, certo? Ele é um método que pertence ao pattern director. Então ele continuaria existindo o construct, mas ele não tem um equivalente no observer. Mas se fosse para construir de parte em parte, eu poderia ter um método só construir. Oi? Não. Olha só, eu acho que vocês não entenderam a coisa. Deixa eu fazer desenhinho então. Desenhinho, vamos lá. Oi. A nossa ideia poderia ser observer ou subject, director, subject, quem você acha? Eu acho que seria observer. Quem vai ser observer? O builder é observer. Ó, desenho, hein? Tô quase resolvendo para vocês. Certo? Tem um exemplo que vocês podem ver aqui, ó. Até olhando o exemplo para vocês vai ser melhor. Tem um exemplo aqui no Eclipse, que é um exemplo do pattern builder. Então, se você for lá no builder, aí você vai lá, builder, tá vendo? Tem um exemplo que é o do livro.
Esse exemplo ele constrói, ele monta um livro, certo? Aí ele tem um único director, que é o director livro, e tem três builders. Um que constrói o livro em Laté, um outro em texto e um outro em XML. Então presta atenção como é que é. Eu tenho uma interface única. Eu tenho uma interface única. Aqui, ó. Peraí. Essa aqui, ó. Que é a interface do builder. Essa é a interface do builder. O que, que tem a interface do builder? Tem os seguintes métodos: criar um título, criar um autor, data de publicação e encerra, que é quando o livro encerrou. Certo? Esses são os métodos para se criar um livro. Tudo bem? Bom. Geralmente tem vários, tá? É por isso que o nome é Build Parts. Você vai ter métodos para cada uma das coisas que você... Vamos ver esse livro no formato texto. Como é que é? Olha só. No formato texto, quando você chama o cria autor, ele vai jogar na saída que eu vou gravar no disco, autor, dois pontos, o nome do autor. O cria título, eu vou botar título, dois pontos, o título. Data, data, dois pontos, a data e assim por diante, certo? E aí encerra, ele fecha a saída do texto. Então, olha só. Olha um director. Esse aqui é um director. O director faz, cria título, vida dos dinossauros, cria autor, Alcibiades, cria data de publicação, que ele vai pegar a data corrente, e encerra. É isso que ele faz, certo? Veja que ele chama métodos do builder. Ele manda o builder ir fazendo as coisas, certo? E aí o builder vai fazendo, tá? Eu vou rodar esse cara aqui agora, tá? Só que aqui tem que ver com que director ele está usando. Então o programa principal, o builder, perdão. O programa principal está aqui. Ele vai... você escolhe o builder que você quer e ele monta. Por exemplo, se eu botar um builder texto aqui, ó. Vou colocar um builder... Ah, miserável. O Windows 8, quando ele recolhe a janela assim, é porque ele travou. Eu não sei qual a lógica disso, não. É como se dissesse... Não! Aí trava. Texto. Então, eu criei um builder texto aqui, eu vou rodar agora, certo? Ó, eu criei um builder texto, associei o builder texto ao director e chamei o método construct. O método construct é quem starta todo o processo. Ó, rodei a brincadeira, certo? Rodei a brincadeira. Vamos lá no diretório dele. Deixa eu ver onde é que ele pegou o nome do arquivo. Ué, ele sai aonde? Ah, ele mesmo monta aqui, ó. Ele mesmo monta um file writer aqui, tá? Eu só vou fazer o seguinte, para ele sair no diretório da aplicação, porque fica mais fácil de achar. Ele deve estar na raiz do pacote, né? Mas aí vai ser difícil. Será que ele está no BIM? Não. Acima? Ali, livro. Pronto. Aqui saiu o livro. Isso foi o que ele gerou. Certo? Agora eu vou mandar o mesmo director e vou trocar o builder. Então tem um builder que é o builder XML. Como é que o builder XML funciona? Quando eu chamo o cria autor, ele bota um tag, autor/autor. Quando eu chamo o cria data de publicação, eu boto data/data. Quando eu chamo, você entendeu? Ele vai construindo cada parte do XML. Então se eu vier aqui na app e trocar o texto para XML, aqui, agora, ao invés de construir um livro no formato texto, ele vai construir um livro no formato XML, certo? Então, se você vier aqui agora, apareceu aqui, ó, livro XML, certo? Se você pegar esse cara aqui agora e abrir, olha lá, livro XML. Então, o que eu fiz? Eu mantive o director e troquei o builder, certo?
Ele construiu o mesmo livro. Então o livro é o mesmo, ó. Esse aqui está no formato TXT e esse aqui está no formato XML. Ele construiu o mesmo livro em dois formatos. Então eu vou trocando o builder. Isso se usa muito, sabia? Ah, eu tenho um negócio que gera um relatório. Eu quero gerar um relatório em PDF, na impressora, em Excel. Aí eu tenho vários builders. Aí o gerador de relatório pluga num dos builders, manda as coisas e gera naquele formato. Tá certo? Então, um builder é o cara que vai gerar, que vai receber as ordens, né? Aí alguém pode perguntar assim, mas André, se você só tem um método de cada, que é chamado numa única ordem, certo? Se você só tem título, autor e publicação, que é chamado numa única ordem, por que que eu preciso ter o director? Certo? Aqui é porque o exemplo é muito simples. Mas no exemplo mais complexo de construção de um livro, eu posso ter vários métodos que são chamados recorrentemente, por exemplo, capítulo, não sei o quê, e aí o director vai chamando na medida que ele quer ir construindo o negócio. E o builder vai fazendo do jeito que você definiu, certo? O director, ele poderia ler um arquivo. Então o director podia ser um cara que lê e vai mandando o builder fazer alguma coisa. Isso é muito usado em conversor de formato. Por exemplo, eu quero converter de XML para JSON, certo? Eu posso ter um director que consegue ler XML e um builder que sabe gravar em JSON. Aí o director vai lendo, vai mandando ordens da estrutura para o builder e o builder vai gravando em JSON, por exemplo, certo? Bom, mas notem que aconteceu o seguinte. A ligação entre o director e o builder foi feita aqui, ó. O builder, ele tem uma referência direta. Então, se você olhar aqui, o builder não, perdão, o director, ele tem uma referência direta para o builder, tá vendo? Ele tem uma referência direta, certo? E aí ele usa essa referência direta para ir chamando as coisas. Tá, como seria esse exemplo no observer? Tá? O builder teria um método que, o director teria um método que os builders assinariam, certo? Então ele assina, tem um método que ele assina. Então eu sou um builder, eu assino o director, certo? Eu assino lá. Ao invés de chamar o método direto como esse daqui, tá? Eu criaria eventos. Então, título é um evento, autor é um evento, data de publicação é um evento. E aí eu notifico todos os meus assinantes daquele evento. E aquele assinante vai ser o builder. Então o builder, ao ser notificado que tem um título, ele grava o título. Ao ser notificado que tem um autor, ele grava o autor. Ao ser notificado que tem data de publicação, chama data de publicação e assim por diante. Mas como é que ele identifica qual é o builder que ele vai chamar? Essa aplicação principal, certo? Teria que criar um builder e teria que fazer o builder assinar o director. Aí eu poderia ter um builder só, que assina, ou poderia ter vários builders, inclusive. Aí na hora que eu chamasse, todo, por exemplo, quer ver um exemplo? Usando o Pattern Observer, eu conseguiria fazer com que este livro, e isso podia ser uma questão bacana, ao invés de gerar só um builder, simultaneamente mandasse a mesma instrução para vários builders que assinam ele. Eu tenho três builders que me assinam. Então eu quero, na hora que eu falar título, eu gero um evento e todo mundo que me assina grava o título. Simultaneamente. Em paralelo, assim, concorrentemente. Autor. Aí todo mundo grava autor. Para publicação. Porque eles me assinam, né? E no Observer, cada vez que eu gero um evento, eu aviso todos os assinantes, concorda? Tá? Entenderam? Todo mundo entendeu isso aqui? Essa brincadeira? Não ficou legal essa brincadeira de combinar patterns? Eu saí anotando aqui algumas combinações legais. Tá? Então, tenho certeza que na prova vai cair alguma questão para combinar dois patterns. Certo? Preparem-se para isso. Certo? Mais alguma dúvida? Bom, acho que agora... não dá mais tempo de eu mostrar mais nada, eu acho que a gente já terminou aqui.
Não se esqueçam de